escolheu o rumo. Vou colocar a linha nessa área. Vamos ver. A linha já está pronta. Só vou colocar. Fazer uma zoninha aqui para fazer uma pescaria com uma. Amassando, tá no jeito. E aqui a linha vai ficar no fundo mesmo. Vou só esperar as pescarias. Vou virar a câmera e vocês aqui. Entra aqui, vou dar aqui pra dentro. O tempo é assim, ó, final de semana tem pescaria, viu? Se não chover, né? Se chuva com gosto, graças a Deus. Só chuva boa. Graças a Deus agora choveu, tá? Ficaram calorão abafado. Agora tá bom.